Bom dia a todos. Dentro de momentos vamos ter nesta Francisco Moura Arena a prova de 1,10 m. É uma tabela ao cronómetro seguido de com o tempo concedido de 83 segundos. In a few minutes we'll start the class 1,10 m. Table against the clock. Time allowed for this class 83 seconds. Pista, por favor. A porta do fundo. Obrigada. Em pista temos Laura Sousa com Dom do Paco. Oitenta e nove segundos, 21 centésimos e 15 pontos, sendo 7 por ter cedido o tempo. Em pista por Portugal, conjunto Sandra Gaspar Carreira Monte, Hi-Fi.
termina sem faltas no tempo de 74 segundos 83 centésimos. Sandra Gaspar Carreiri, Hi-Fi. Em pista por Portugal, conjunto número 2, Constança Silva Monte, Equador. Constança Silva termina com 4 pontos no tempo de 72 segundos 64 centésimos. Em pista por Portugal, conjunto número 3, Paula Soares Gonçalves Monta, Chaclanda. E não esqueçam de anotar nas vossas agendas as datas de VillaMoura Champions Tour. Iniciará 10 de outubro, 5 semanas, até 13 de novembro e seguidamente mais uma semana, a sexta semana, entre 8 e 15 de novembro. Teremos aqui o Xiu 3 estrelas. Pode sair com o cavalo, por favor. Vamos então continuar com o conjunto número 5 por Portugal, Salvador Catela Monte Dali Equigene.
Salvador Catela termina com 4 pontos no tempo de 65 segundos 34 centésimos. Volta jumping volta, 65 seconds 34. And next to go for USA number 6. E temos os Estados Unidos em pista com Anna Flournoy Buchan Monte Vanina de Pionce. For jumping fault, 71 seconds 35. E são 4 pontos no tempo de 71 segundos 35 centésimos para Vanina de Pionce. Em pista, conjunto número 7 por Portugal. Number 7, Alexandre Bernardino Monte, La Conteur. Alexandre Bernardino com La Conteur termina com 4 pontos no tempo de 79 segundos 82 centésimos. For jumping foot, 79 seconds 82. Em pista, conjunto número 9 por Portugal. Number 9, Hugo Carvalho monta Império do Belmonte. Faixa correção, temos em pista o conjunto número 8, Bernardo Ilharco Reis com Comona du Plessis por Portugal.
total de 18 pontos, sendo 10 por ter cedido o tempo, 92 segundos 46 centésimos. 18 fault, 92 seconds 46. Em pista temos Hugo Carvalho com Império do Belmonte, conjunto número 9 por Portugal, na Manaim. Percurso sem faltas no tempo de 57 segundos 89 centésimos. Clear round 57 seconds 89. The first place so far. Em pista, número 10 por Portugal, number 10, Jorge Escudeiro Monta. Cornet S. Caramel Z. Percurso sem faltas no tempo de 78 segundos 62 centésimos. Clear round 78 seconds 62 para Jorge Escudeiro e Cornet. Em pista temos Nuno Espírito Santo e Fleuris por Portugal.
termina com 4 pontos, 76 segundos, 53 centésimos. Fall Jumping Volta, 76 seconds, 53. Em pista, a Dinamarca com o conjunto número 11. For Denmark, Asger Skov, Rosenkiel Redding, K07. O percurso sem faltas, 69 segundos, 7 centésimos, clear round, 69 seconds, 07, the second place so far to Asger Skov Rosenkiel. Em pista, conjunto número 12, por Portugal, number 12, Luís Alexandre Dolgner Ferreira Monte Cala. Percurso sem faltas, 69 segundos, 80 centésimos. É o terceiro lugar da classificação provisória. Clear round, 69 seconds, 80. Em pista, Ana Costa com Auguri, conjunto número 13 por Portugal, number 13.
Total de 14 pontos, sendo 6 por ter cedido o tempo concedido, 88 segundos 60 centésimos. Total 14:40, time 88 seconds 60. Ana Costa Auguri. Em pista, conjunto número 14, por Espanha, number 14, Ângela Lozano Riva de Mota Digital 2. E Ângela Lozano, eliminada. Em pista, conjunto número 15, por Portugal, Lara Cruz Santos Monta Chelsea. Next to go, number 15. Termina com 8 pontos no tempo de 72 segundos 79 centésimos. 8 jumping foot, 72 seconds 79. Em pista por Portugal, conjunto Nicole Silva Monte de Caleto Z.
E seguidamente temos em pista a Suécia com o conjunto número 17. For Sweden, Anna Eleonora Lindberg, Reading Manchester. Twelve forty 78 seconds 11 e termina com 12,78 segundos 11 centésimos. Em pista, conjunto número 18 por Portugal, number 18, Maria do Mar Gaivão Monte Contus. E Maria do Mar Gaivão, eliminada por erro de percurso. Não saltou o obstáculo número 5. Seguimos com Portugal, conjunto número 19, number 19. Maria Manuela Alves Monta, quanto?
e duas recusas implicam a eliminação de Maria Manuel Alves e de Quanto. Em pista por Portugal, conjunto número 20, Maria Filipa Adão da Fonseca Monte, Finesse du Parcy. E Maria Filipa Adão da Fonseca com Finesse du Parcy termina com 4 pontos, 68 segundos, 47 centésimos. For jumping fault, 68 seconds, 47. Em pista, conjunto número 21, por Portugal, Inês Maria Rosado Paixão Monte Elica. Percurso sem faltas, 66 segundos, 59 centésimos. Clear on, 66 seconds, 59. Em pista, conjunto número 22, por Portugal, Inês Veiga, Monte Hanover do Rio.
termina com 12 pontos, 74 segundos, 17 centésimos, 12 volta, 74 seconds, 17, Inês Veiga e Hanover do Rio. Em pista número 23 por Portugal, number 23, Carolina Amorim Batista Monte Otidalma. Carolina Morim Batista termina com 4 pontos, 70 segundos, 23 centésimos. Fall jumping falta, 70 seconds, 23. Em pista, conjunto número 24, por Portugal, number 24, Pedro Rafael Sousa Carvalho Monte Cara. E termina sem faltas, no tempo de 59 segundos 90 centésimos. É o segundo lugar da classificação provisória, Pedro Rafael Sousa Carvalho e Cara. Seguidamente, em pista, conjunto número 25, por Portugal, number 25, Sofia Lopes Montecris.
4 pontos no último obstáculo, tempo 64 segundos 83 centésimos, fall jumping fault, 64 seconds 83, Sofia Lopes e Chris. Em pista por Portugal, conjunto número 26, number 26, Yara Ferreira Monta, Dom Rolex. Yara Ferreira termina com 11 pontos, sendo 7 por ter cedido o tempo, 89 segundos, 33 centésimos. 11th fault, 89 seconds, 33. Termina com 4 pontos, 66 segundos, 39 centésimos, fall jumping fault, 66 seconds, 39. Em pista por Portugal, conjunto número 28, Constança Rego Pais Monta Daniels Jack.
Constança Rego Paes decide retirar. Um dia muito feliz para a Beatriz. Muitos parabéns de toda a nossa equipa. E em pista, Beatriz Plácido de Brito, Monte Galahaz, conjunto número 29 por Portugal, number 29. Termina com 4 pontos, temos 68 segundos, 65 centésimos, for jumping fault, 68 seconds, 65, Beatriz Plácido Brito e Galaz. Em pista pela Bélgica, conjunto número 30, por la Belgique, nous avons en piste Jude Steve d'Arc Monte Costello. De refus implique l'élimination de Jude Sivnar e Costello. Portanto, este conjunto está eliminado. Em pista por Portugal, Christopher Alves Monte Carceia Z.
Um percurso sem faltas no tempo de 74 segundos 37 centésimos, clear round, 74 seconds 37. Et en piste pour le Maroc, numéro 31, temos o conjunto 31 em pista, Karim Tazimont Otelo. Et 8 points en 82 secondes 73 centièmes. Termina com 8 pontos, 82 segundos 73 centésimos. Otelo e Karim Tazi. Temos em pista Portugal, conjunto número 32. Diana Ferreira Pinto Monte Escudê. Diana Ferreira Pinto termina com 4 pontos, tempo 71 segundos 48 centésimos, fall jumping fault, 71 seconds 48. Em pista, conjunto número 33 por Portugal, Inês Freitas Souza Monte Coral.
Percurso sem faltas, 73 segundos, 83 centésimos. Clear round, 73 seconds, 83. Inês Souza e Coral. Em pista por Portugal, Ana Elias da Costa, Santana Fernandes Monte, Viking de Mesil, conjunto número 34, number 34. É um percurso sem faltas no tempo de 71 segundos e 1 centésimo. Clear round, 71 seconds, 01. Em pista temos o conjunto seguinte. Daniela Santos Marques Monte Artago Wetz. Percurso sem faltas, 66 segundos, 78 centésimos. Clear round, 66 seconds, 78. Temos em pista o último conjunto antes de uma pequena pausa. Por Portugal, número 35, number 35. Clara Couto Moreira Monte de Artago. Quatro pontos, 62 segundos, 34 centésimos, for jumping fault, 62 seconds, 34. Agora temos uma pequena pausa de 7 minutos, just a little break.
Vamos retomar a prova do 1,10 m, tabela A ao cronómetro, com o tempo concedido de 83 segundos e temos em pista o conjunto número 36 por Portugal, number 36, Sandra Gaspar Carreira Montra, Simply Red 7. Sandra Gaspar Carreira termina com 4 pontos, 77 segundos, 4 centésimos. For jumping fault, 77 seconds or 4. É a vez do conjunto número 37 por Portugal, number 37, Bárbara Carvalho Fernandes Monta, Vetiver Tam. Percurso sem faltas, no tempo de 62 segundos 50 centésimos, é o terceiro lugar da classificação provisória para Bárbara Carvalho Fernandes e Vetiver Tama. Clear round 62 seconds 50. É vez do conjunto número 38 por Portugal, number 38, Luís Silva Fernandes Monta, Van Van de Vinthoven Z.
Luís Silva Fernandes termina com 4 pontos, 64 segundos 13 centésimos for jumping fault, 64 second 13. Conjunto número 39 por Portugal, número 39. Vasco Canto Muniz Monte Lorde Canan. Quatro pontos, 79 segundos, 8 centésimos, for jumping fault, 79 seconds, 08. Vasco Canto Muniz e Lorde Cana. É a Finlândia que está em pista com o conjunto número 40, for Finland. Ana Carolina Azevedo e Silva Monte, Heineken de la Brique. Fall jumping fault, 74 seconds, 97, 4 pontos, 74 segundos, 97 centésimos para Ana Carolina Azevedo e Silva. Em pista pela Espanha, conjunto número 41, Maria Rodrigues Monta Nippon.
E termina com 8 pontos no tempo de 73 segundos 8 centésimos. 8 jumping falter, 73 seconds 08. Em pista por Portugal, conjunto número 42, Leonor Leal Monte Penura Quality. Termina com 12 pontos no tempo de 66 segundos 69 centésimos. 12 a volta, 66 seconds 69. Next to go, e o próximo em pista por Portugal, número 43, number 43, Pedro Henrique Botelho Monte Sylvester. Termina com 8 pontos, 77 segundos, 92 centésimos. 8 jumping fault, 77 seconds, 92. Pedro Henrique Botelho. Em pista, conjunto número 44, por Portugal, Filipe Alexandre Gigante Melancia com Lindor.
8 pontos, 74 segundos, 80 centésimos, 8 jumping fault, 74 seconds, 80, Filipe, Alexandre Melancia e Lindor. Em pista, conjunto número 45 por Espanha, For Spain number 45, Almudena del Pozo, Aranda, Monte, Pompeia. Quatro pontos, 76 segundos, 27 centésimos, for jumping fault, 76 seconds, 27, Almudena del Pozo e Pompeia. Next year for Great Britain, number 46, e é com a Grã-Bretanha, temos o conjunto número 46, Emma Victoria, Gaston Redding, Killing Ricardo. Clear on 68 seconds or 4. E é um percurso sem faltas no tempo de 68 segundos 4 centésimos para Emma Victoria Gaston and Killing. Em pista por Portugal, conjunto número 47, Jéssica Van Dunham Monte, Império do Charlito.
E são 16 pontos no tempo de 66 segundos 86 centésimos. 16 foot, 66 seconds, 86. Jessica Van Dunham. Em pista, conjunto número 48 por Portugal, número 48, Madalena Sousa Giamonte, Mário Van Santana. Oito pontos, 68 pontos, 61 segundos, 58 centésimos, 8 jumping fault, 61 seconds, 58. Madalena Sousa Gião. Em pista temos o conjunto número 49 por Portugal, número 49, Simão Maia Reis, Monte Yara. Simão Maires termina com 8 pontos no tempo de 67 segundos 92 centésimos. 8 jumping fault, 67 seconds 92. Em pista, conjunto número 50 por Portugal. Victor Clamageran, que monte e Caro F. Termina com 8 pontos, 66 segundos, 97 centésimos.
jumping forward 66 seconds 97. Em pista, conjunto número 51, João Bandeira de Mel com Eclipse. Atenção, pista, obstáculo número 7. Obrigada. Quatro pontos no tempo de 75 segundos 45 centésimos for jumping fault, 75 seconds 45. Em pista, conjunto número 52 por Portugal, Marta Oliveira Viana Monta, Jesco. Percurso sem faltas, 76 segundos, 82 centésimos, clear round, 76 seconds, 82, Marta Oliveira Viani, Jesco. Seguimos com os Países Baixos, conjunto número 53, for Netherlands, Alwyn van de Poel, Redding, Chrysler, B.
4 pontos, 74 segundos, 34 centésimos for jumping Fota, 74 seconds, 34. Em pista pela Grã-Bretanha, temos o conjunto número 55 for Great Britain, Amber Grace, Fairclough, Reading, Tanzanit, Frontaletto. A jumping Fota, 79 seconds, 34. Termina com 8 pontos, 79 segundos, 34 centésimos, Tanzanit Frontaletto. Em pista por Portugal, conjunto número 56, number 56, Leonor Simões Jorge Monte 4. Percurso sem faltas, 68 segundos, 75 centésimos. Clear round, 68 seconds, 75. Em pista, conjunto número 58 por Espanha, number 58, Luís Ressach Monte, Raja de Peixe.
clear on 67 seconds 53, sem faltas, 67 segundos 53 centésimos para Luís Rassachi Raja. Em pista por Portugal, conjunto número 60, Tomás Santos Costa Monta Forlan. Percurso sem faltas, 76 segundos 72 centésimos. Clear on, 76 seconds 72. Tomás Santos Costa e Forlan. Em pista, conjunto 61 por Portugal, number 61. Matilde Bandeira de Mel Monte. Cadence 20 Venioff. Quatro pontos, 72 segundos, 36 centésimos, for jumping fault, 72 seconds, 36, Matilde Bandeira de Mel e Cadence. Em pista, conjunto número 62, por Portugal, number 62, Paula Soares Gonçalves monta Unesco Gésmeret.
Percurso sem faltas no tempo de 62 segundos 50 centésimos. E é o terceiro lugar exequo para Paula Soares Gonçalves e Unesco Gensmeret, Clear Around 62 Seconds 50. Em pista conjunto número 63 por Portugal, número 63, Nuno Espírito Santo monta Berlinda Z. Termina com 8 pontos, tempo 69 segundos 99 centésimos. Clear Round 69 seconds 99, Nuno Espírito Santo e Berlinda. Next to go for USA number 65. E temos os Estados Unidos em pista com o conjunto número 65. Ana Flournoy Buchamonte, Diego Maradona. Clear on 68 seconds 46, sem faltas, 68 segundos 46.
Terminou agora a prova Alexandre Bernardino com Common Riverland, 8.75 segundos, 10 centésimos. A jumping fault, 75 seconds, 10. Em pista, conjunto número 67, Bernardo Ilharco, Reis Monta Jami du Calvaire, por Portugal, number 67. Percurso sem faltas no tempo de 69 segundos. E temos em pista o conjunto número 68 por Portugal, number 68, Sandra Gaspar Carreira com Missanga 7. Jumping fault, 80 seconds, 31.
8 pontos, 79 segundos, 27 centésimos. Em pista, Fabiola Fernandes monta Diavaro. Sem faltas, 77 segundos, 79 centésimos. Clear on. Em pista, Alejandro Fernandes com Nasa del Amor. Five, four, two, one, four time, 83 second, 37. 5 pontos, 83 segundos, 37 centésimos. Em pista, Bernardo Ladeira com Mr. Corento.
Terminou a prova Maria Ângela Cunha Carvalho com cliffhanger. E é sem faltas, 71 segundos, 55 centésimos. Vamos agora fazer uma pequena pausa de 10 minutos e informamos que, então, dentro de 10 minutos, vamos ter aqui nesta Francisco Moura Arena uma barragem unicamente para apurar os três vencedores da Copa Ibérica de 1,10m. O tempo concedido será de 52 segundos e os obstáculos da barragem são os seguintes. Começa no número 2 e termina no número 7. 2, 3, 4, 5, 6A, 6B e termina no número 7.